Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Gente, hoje, como vocês viram aí, já lavei tudo ali, a loucinha da pia, né? Tirei esse frango. É um frango a passarinho. Tá aqui, olha. Tirei pra eu fazer no almoço. Aqui também já tem um feijão descongelando pra eu fazer. E agora eu vou lá pra dentro, vou guardar umas roupas que eu nem lavei, não guardei ainda. Vou ajeitar por lá e vou trazendo vocês pra ficar mais um dia aqui comigo, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem de passar aqui comigo, né? Os meus dias simples, mas é de todo o coração, tá bom? Que eu chamo vocês pra passar aqui comigo. E aí já vai logo deixando um like, se inscreva no canal se não for inscrito ainda e vem comigo aqui. Mas me acompanhar no meu dia inteiro, né? Vê aí, o que eu vou fazendo, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Então, é isso. Bom, agora eu vou guardar as roupas que já estão aqui na sala, vou pegar. Stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. Aproveitar e vou fazer aquilo que eu faço sempre, né, gente? Que continuamos aqui na saga do tempo seco, né? Poeirado. Aí eu vou pegar e vou passar um paninho rapidão aqui no quarto, aquele paninho básico, só para ao invés de varrer, né? Eu gosto de passar um paninho úmido, que aí já sai levando toda a sujeira, né? Então eu vou fazer isso agora. E na sala também acho que eu vou fazer a mesma coisa. Jogo um pouco de desinfetante sempre, né? Tá cheirosinho e sem poeira. Dei uma geralzinha na sala, que tem um telefone, o controle da TV, mas tá ajeitado, ó, tudo ajeitadinho, né? É aquela ajeitadinha de todo dia, só que eu não gosto de varrer o chão, que sobe, né, poeira sobe. Aí eu pego o pano, torço ele, deixo só um úmidozinho, jogo um desinfetante no chão, ó, o quarto também já tá ajeitado, ó, passei aqui no chão, que aí tira poeira. A poeira não fica subindo, né, pras coisas. E fica limpinho e organizado. Então, por aqui já tá assim. Também passei lá no corredor e no quarto do Rian, né? E agora, eu vou sair porque... Não tô vendo o relógio tá na cozinha. Eu vou levar o Spike ali no retorno. Porque vocês, né, vocês devem se lembrar, eu falei que ele teve otite. Eu levei ele lá no veterinário. E hoje é dia de retorno. A moça até já me ligou agora pra perguntar se eu não ia levar. Aí eu vou levar ele lá. Ele tá bem, mas, né, é retorno, não custa levar. Creio eu que não demora. São agora, deve estar dando umas 10h30, 10h40. Eu espero que antes, né, de eu pegar o Rian, senão me atrapalhar pra pegar o Rian. E volto já pra nós fazer almoço, que eu não fiz nada lá na cozinha até agora. Então é isso, tá bom? Eu volto daqui a pouquinho com vocês. Então, gente, já voltei lá da rua, já aproveitei, já busquei o Rian também, né? Que já tava na hora. Hoje a Dani não vem.
Aqui, ó, tô fazendo uma batatinha frita, já refoguei o feijão. Já temperei aqui a franguinho, né, a passarinho, que eu vou fritar também. E aqui já tô fazendo o arroz, ó. Refogando um arrozinho. E vou olhar ali, eu acho que eu tenho uma couve-flor. Vou fazer também uma saladinha. Então é isso, já cheguei, já tô aqui dando andamento ao almoço rapidinho, porque já são 12:50. Senão, ia morrer de fome. Gente, então, almoço bem simplesinho, tá bom? No caso, agora tem aqui o franguinho, feijão, couve-flor, olha, eu piquei, cozinhei ela, né? Piquei e fiz temperadinha, coloquei um pouco de maionese, cheiro verde, tempero e o arrozinho branco. É, a batatinha nós já comemos, tá bom? Porque enquanto esperava o almoço, acabamos comendo toda a batata frita. Mas tudo bem, agora vamos comer esse daqui, ó. O almoço de hoje. Muito simplesinho, mas uma delícia, né? Importante é que foi feito com amor. Bom, gente, então já almoçamos, né? Aí agora eu vou dar uma geral aqui na cozinha, ó. Baguncinha do almoço. Treinamento para mais alta e perfeita produção. É, deixa eu baixar aqui. É hoje insuperável. Em soluções rápidas. Eu tô vendo vídeo no YouTube enquanto arrumo a cozinha. É, vou limpar aqui o fogão que tá bem sujo, que eu não limpei de manhã. Vou dar uma limpadinha assim nessas bancadas que tá tudo empoeirada, ó, das janelas, enfim. Passar um paninho em tudo. E vou, acho que até no chão vou passar um paninho hoje. Então é isso, vamos embora dar uma geral nessa cozinha. Já tô com uma dor de cabeça, já tem uns 3 dias que eu tô com dor de cabeça, né? Mas é uma meleca, né? Acho que é, tempo vira, né? Tá já virando de novo pra ficar meio friozinho, empoeirado. Aí ataca a sinusite. Mas tá bom. Falei desse paninho aqui, ó. Uma moça perguntou: Malu, qual que é o nome do pano? Aí eu deixei pra responder, que eu ia vir aqui pra pegar pra responder pra ela. Depois eu não achei mais o comentário dela, tá bom? Então, eu vou falar assim, ó. No dia da compra, eu achei ele lá no supermercado, ó. É esse paninho aqui, ó. Ele vem só com dois. Até tá aqui, olha. Esse é o novo, ó, tá vendo? Aqui não, aqui ele já tá mais velho, tá vendo? Mas tá, faz tempo que eu tô com ele. Agora esse aqui é o novo, ó, que eu peguei pra limpar a poeira lá dentro. Aí ele é meio assim, tipo um, sei lá, um troço meio estranho. Mas, gente, esse pano é muito bom. Quando tá novo, geralmente pano quando é mais novinho é mais chato mesmo, né? Que nem esse. Mas mesmo assim não é tão ruim. Mas ele vai amaciando, fica ótimo. E ele, acho que me custou 5 e pouco, eu acho. Menos de R$6. Você fala, é caro, porque o Perfex vem com 5 panos, eu acho, né? 5 Perfex por R$6, R$7. Mas só que esse aqui dura, ó, muito tempo. E limpa muito mais, né? O Perfex não absorve a água. Esse aqui absorve bem. Pra secar os trem, até pra limpar. Assim, ó, você passa um desse aqui com Veja, já tá bom, entendeu? Agora o Veja, tem o Veja, né, que é o Veja, que é a marca. Aí tem vários odores, né, que o cheirinho é diferente. Então eu normalmente comprava só o Veja, mas aí esse Uau aqui, ó, ele tá com um cheirinho tão bom que eu comprei também na última compra, comprei o preto dele também, achei o cheiro muito bom. Aí eu tô me acostumando a usar ele também. Ou é o Veja ou é ele que eu uso, entendeu? Eu uso sempre pra limpar, assim, os balcões da cozinha. Onde, né,
fica aquela poeirinha meio engordurada, eu uso ele. Então, tá bom? Eu não lembro o nome dela porque eu não achei o comentário, mas se você estiver vendo esse vídeo, você vai lembrar que você perguntou, tá bom? Eu realmente não consegui te responder lá porque aí eu me perdi e não consegui achar. Bom, gente, então é isso. Já dei um geral aqui na cozinha, né? Passei pano assim tudo, ó. Tava poeirado. Aqui ficou feijão. Depois da janta eu guardo na geladeira. Cozinha ficou assim, ó. Louça tá limpa ali. Só pra guardar. Fogão limpinho, enfim. Passei um paninho no chão também. Já tá tudo... limpinho por aqui. Esse balcão também tá assim, tá organizado. Minha florzinha ainda tá linda até hoje, ó. Muito boa essa planta, né, gente? Bem resistente, ó. Ela tá ainda perfeita. Já deve ter quase um mês que ela tá aqui. Bom, gente, hoje já é outro dia. Eu não gravei nada mais aquele dia pra vocês, que eu não fiz muito mais nada de interessante, não. Então, hoje eu vou... tava fazendo aqui esse pão de queijo. Eu comprei um pão de queijo lá no Atacadão ainda, já faz tempo. Falei pra vocês que quando eu fosse fazer, eu ia mostrar pra vocês, lembra? Essa massa de pão de queijo aqui. Aí, como eu vou fazer ele agora, aí eu queria mostrar pra vocês, tá bom? Então, é assim, olha. Vende no... não sei, deve se vende no supermercado. Comprei no Atacadão esse. É uma massa de pão de queijo. Aqui atrás, olha, tem os modos de fazer tudo certinho. Vou fazer igualzinho tá aqui e vou ver como que vai ficar, tá bom? Pede pra colocar o pacote, né? Esse pacote aqui de mistura. 400 gramas de queijo ralado, curado. Porém, o meu queijo não tá curado, tá meia cura. E 8 ovos e uma xícara de 240 ml de água. Eu vou... misturando ali, vou mostrar pra vocês, vão ver como que vai ficar, né? Se realmente fica bom. Aí, gente, aqui, olha, eu tenho um pouquinho mais de 400 gramas, né? Porque queijo é sempre bom, então vou colocar um pouco mais. Aí que estão os ovos.
abrir aqui a massa. Vem uma massa meio assim, sei lá, parecendo polvilho puro. Não sei o que, que tem dentro não, depois eu vou ler os ingredientes que vem na embalagem. Cadê a embalagem? Nem sei onde eu coloquei. Colocar os ovos primeiro. Vou colocar, pede para colocar 8 ovos, mas eu vou colocar 6. Vou misturando e vou... Ah, não, se bem que eu tenho que pôr água também, né? Será? Não sei. Acho que eu vou pôr uma quantidade aqui e vou vendo. Porque se ficar muito mole, o que, que eu vou fazer, né? Não sei, mas eu vou pôr ovos aqui então. Se ficar muito mole, eu não coloco a água toda, né? Vou colocando a água aos poucos, então. E como o queijo também não tá muito curado, tá mais fresco, acho que vai molhar também. Vamos ver. Coloquei 6 ovos, viu, gente? Aí vou colocar o queijo. Então, gente, eu parei pra olhar o modo de fazer, que eu achei que a água poderia ser quente, né? Mas não é não, é assim mesmo, ó. Manda colocar os ovos, o queijo e misturar. E depois ir acrescentando a água aos poucos. Bom, gente, então, olha só, coloquei todo o queijo, né, mais de 400 gramas, coloquei 8 ovos, coloquei mais 2 depois, coloquei, devo ter colocado uns 500 ml de água, viu, porque não tava dando ponto. Coloquei aquela que eu tinha pegado e coloquei mais um pouquinho. Aí, gente, então, eu misturei e ficou bem lisinha a massa, né? Já tá desgrudando da mão, tá bem macia. E já tô aqui fazendo umas bolinhas assim, olha. Vou fazer um tabuleiro desse aqui cheio e vou assar. Não vou fazer tudo porque é muito pão de queijo, né? Mas vou enrolar tudo. Aí, ó, só fazer as bolinhas assim, do tamanho que você quiser, né? Eu vou fazer nesse tamanho médiozinho assim, que eu acho que vai ficar legal. Aí, enrolar tudo. E também vou acabar de enrolar o resto. O que eu vou assar, eu já vou pôr no forno agora. O que eu não vou assar, eu vou colocar tudo assim mesmo no tabuleiro. Vou colocar no freezer pra congelar no tabuleiro, né? Que aí depois é só colocar na embalagem e guardar congelado pra quando você quiser assar. Vou mostrar aí pra vocês como que eu vou fazer. A Dani tá aqui, ó. Hello! Que já é depois do almoço isso. Não. Ela já veio pra cá com a Mel. Bom, gente, olha. Deram, ó, esse tabuleiro aqui é bem grande. Não sei em quantas unidades tem aqui, mas, ó, deu esse tabuleiro cheio. Que esse aqui eu vou colocar lá no freezer pra congelar. Desse jeito, tá vendo? Pra depois eu colocar no saquinho. E deu. Mas esse aqui, opa. Mas esse aqui também, tá vendo? Então, assim, é uma quantidade boa, né? Depois eu vou contar aí pra falar pra vocês quantas unidades deram. E o tamanho é um tamanho, né? Não é aqueles miudinhos, não. É um tamanho bom. Esse aqui eu vou colocar pra assar agora. E esse outro eu vou congelar. A hora que tiver assado, eu mostro pra vocês e falo como que ficou, tá bom?
Bom, gente, olha, o pão de queijo ficou assim, ó. Ó, ficou bem bonito. Olha. É bastante pão de queijo. Eu ainda não contei, mas os outros ainda estão lá no freezer congelando. Daqui a pouco, quando eles ficarem durinhos, eu mostro para vocês como que ficou e vou contar para eu ver mais ou menos quantos deram, né? Para ter uma noção. Mas eu achei bem legal. Peraí, que eu ia abrir um aqui para vocês verem, mas eu tô com a mão só. Espera só um minutinho que eu vou pôr o telefone ali. Assim, ó. Ó. Eu já experimentei um, porque peguei lá dentro, de dentro do forno. Mas tá bem gostoso, tá bem levinho, sabe? Eu achei que ficou bem desses, sabe? Tipo, forno de Minas. Mas Ficou como muito bem bom. macio, não ficou? Gosto de queijo. O gostinho de queijo, por isso coloca mais. Pede para colocar 400, mas coloca um pouquinho mais, que eu acho que o queijo, né, faz toda a diferença. Se for para comer em casa, né, principalmente. Porque quando você vai vender, você, né? Mas eu achei que ficou bem legal e fica bem leve mesmo. Fica aquele pão de queijo pesado, né? Pesado. Minha mãe fazia um, que misericórdia, gente. No dia seguinte, Sentar na cabeça de um que doía. caía. Caía o galo assim na cabeça. Esse não, ficou bem levinho e bem gostoso, viu? Né? Então, gente, os pães de queijo ficaram aqui, ó. Eu deixei congelar lá, tá vendo? Individual. Aí coloquei tudo aqui no saco, assim, ó. As bolinhas, né? Na hora que quiser assar, só pegar do congelador mesmo e assar. E deram os que eu fiz já assado. Já ficou só um pouquinho aqui, ó. Deram 75 bolinhas dessas aqui, tá vendo? Mas é um tamanho bem satisfatório, viu? Uns pãozinhos de queijo bem grandinho. Então é isso, né? Assim ficaram. Agora esses aqui eu vou colocar lá no congelador. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Mas fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!